Em desconstrução. É nóis. Salve, rapaz, de bom coração. Manos, minas e monas. Nós vamos atormentar o sistema hoje à noite, porque eu tô com nada mais, nada menos que Érica Malunguinho, senhoras e senhores. Muito obrigado pela sua presença. Sim. Bora tumultuar? Bora sim, bora. Que a gente veio, saiu no mundo pra isso, né? Tá no mundo pra isso. É isso aí. Então, mandem suas perguntas, mandem seus questionamentos. Mandem a ultradireita conservadora pra puta que o pariu. Beleza? Porque está no ar Ferrez em construção. Firmeza total. A primeira coisa que eu ia te perguntar. O que deu na sua cabeça de sair de uma região problemática daquela, vim para outra região problemática e querer fazer um quilombo urbano de cultura? Rapaz, tem uma coisa, Ferrez, que é inevitável. Assim, desde a hora que a gente nasce, a gente já começa a é necessário negociar o pertencimento, né? Você já nasce na missão. Não tem escolha, né? Mesmo Recife e Paulista, que foi a cidade que eu cresci, né? Sendo um território ali que tem muita gente preta e tal, não sei o quê, pretas e índios, que são todos pretos, mesmo assim, estava em constante processo de negociação, entende? Em relação à questão de gênero, à sexualidade, à identidade étnica, né? Essa construção toda. Então, para mim, na verdade, é tudo uma consequência. Tudo uma consequência, e era uma coisa que eu já via da minha família, da minha mãe, dos meus avós. Então, eu não consigo perceber essa passagem, sabe? De uma região problemática para outra. Assim, eu consigo perceber que é fluxo natural da vida. Infelizmente, a gente ainda precisa ter que considerar isso, sabe? Para participar do mundo, infelizmente. Mas eu estou nessa disposição ainda, né? Para que, acho que outros dos nossos não precisem passar por esse processo constante, sabe? Constante. Continuar esse processo de precisar, né, ter que afrontar, enfrentar as coisas. Então, eu acho que natural. É natural? Natural. O... difícil, mas natural. E o não, nome... não deveria ser tão bom. E o nome? Por que, que teve esse nome? Você batizou? Sei que Luzia vem das luzes e tal. Uhum. Também tem toda uma explicação, mas uma aparelha, né? Ou a questão de aparelhar um lugar, de deixar aberto, uhum, de ter pessoas chegando. E a gente sabe que tem um diálogo ali com a classe média, que é a maioria da região também. Então, uhum, como que é lidar com essa classe média, uhum, né, que são os alpinistas sociais também o tempo todo ali tentando pegar uma carona. E se não tem, vou aproveitar uma pergunta longa. Uhum. E se não tem aquela questão que esse dia eu estava com o crioulo na padaria e o cara falou, o que vocês estão fazendo aqui? Uhum. Né? Aqui no Itaim. Sim. E aí o crioulo falou assim, a gente está pagando um condomínio que vocês não estão podendo pagar mais. Entendeu? Então, se não tem esse tipo de conotação também, tipo, por que, que vocês estão aqui? Oh, então? Eu vou falar por partes, assim, essa coisa da Aparelha Luzia, esse nome Aparelha, ele é uma memória dos espaços onde as esquerdas políticas, porque Aparelha Luzia é um lugar de arte, cultura e política, e a gente fala de política do ponto de vista das relações orgânicas, humanas, né, de participar da polis e estar presente no mundo. Então, logo você é um ser político que está agindo ali no mundo, mas também tem uma dimensão da política institucional aí, das organizações, dessa articulação política, né? Aparelha é um nome que é uma memória dos espaços onde as esquerdas políticas se reuniam para confabular contra o regime militar, né, produzir guerrilha e etc, para resistência, etc. Eram aparelhos. É, lá a gente chama de aparelha porque a revolução é feminista, é feminina. Então, essa ideia de ser uma aparelha, né? E esse lugar aí de agregar, de conseguir, né, se aparelhar. E tem uma coisa muito da urbanidade também, essa ideia de aparelhamento e tal. E tem também instrumentos, um conjunto de instrumentos que se chama aparelha. Enfim, Luzia vem da primeira mulher, o primeiro fóssil encontrado aqui no território que a gente... que apelidaram de Brasil, entendeu? Mas até hoje a gente, ninguém sabe muito bem o que é, mas foi encontrado esse fóssil da Luzia em Minas Gerais, na cidade de Santa Luzia, e é o fóssil mais antigo, e é apelidado de Luzia, e aí tem também essa coisa de Luzia, tem a coisa de Luzia, Lumiar, e etc. E Luzia é nome de preta véia, né? É um nome bom, né? É um nome feminino, é um nome de mulher comum, de quebrada, de rua, né?
É um nome bom, é um nome bom. Minhas tias chamam, tudo é Maria Luísa, Maria Luzia, Luzia, Maria Helena. Gente, exatamente, é isso. Zefa, Zefinha. E aí essa coisa desse território, né, físico, tá ali instalado naquele lugar. Eu vou te contar alguns episódios para você perceber como a coisa é divertida, né? Embora desgastante, muitas vezes. Imagine você quando, de repente, um galpão ali na região do centro, né, dos Campos Elíseos, que é um bairro de classe média, mas também numa parte que foi abandonada, né, uma parte abandonada da cidade, mas que outrora já foi um território preto também, região da Barra Funda, onde nasce o samba paulista ali, que os cordões carnavalescos, frente à Folia de Momo, que eram festividades muito brancas. Então, tinha uma comunidade preta ali que já era presente ancestralmente ali. Inclusive, tem um músico, eu sempre esqueci o nome dele, que ele tem 90 anos de idade, ele chegou na parede e chorou. Ele chorou assim porque ele falava, eu morava nessa casa do lado. E aí ele falou ali que, né, altas pretadas circulavam ali naquele território. Então, tem essa história aí. Aí, novamente, a gente sabe que o processo vai acontecendo, os brancos vai rouba de novo, tal, não sei o quê, a pretada teve que sair, foi expulsa, né? E aí você tem esse processo da branquitude, e aí, novamente, do jeito que a branquitude pega, ela larga, né? Então, essa região é uma região que ela foi abandonada também. Tem uma questão séria ali de usuários de crack e tal. Então, isso tudo que parecia uma coisa que seria inóspita, para a galera classe média fetichista, é uma coisa muito interessante, né? Então, de repente você vê um galpão no centro, que é um quilombo urbano da galera preta, na frente dessa região aí que está degradada, e está dita que foi degradada, tal, não sei o quê, e aí começa os fetiches a acontecer, né? A galera começa a ir e tal, e é muito louco, porque essa galera fetichista, eu tô aqui organizando as histórias, porque cada uma é mais cabeluda do que outra. Teve uma que, assim, chegou um grupo, uma galera, um grupo de arquitetos. Aí olhando, assim, pra tudo, tá, não sei o quê. Nossa, que projeto bárbaro. Nossa, que projeto. Aí veio perguntar pra mim, assim, quem projetou? Eu falei, pedreiro. Mutirão, a gente pintou as coisas, tal, não sei o quê. Ela, não sei o quê. Ah, mas a gente queria participar também, a gente queria colaborar, talvez ficar junto. Eu falei, mas que tipo de colaboração vocês estão pensando em fazer? Aí eu já cruzei os braços para ver que a galera... Não, sei lá, de repente faz umas festas aqui, uma festa lá, no espaço que a gente tem. Eu falei, mas eu troco de quê? Vou pegar essa né, essa fertilidade, essa coisa que está acontecendo aqui entre o povo preto, levar para o seu espaço branco. Eu troco de quê? Aí ela falou, pra gente fazer uma parceria. Eu falei, sabe a parceria que a gente pode fazer? Eu vou te dizer. A gente pode fazer uma parceria, sim, são arquitetos. Vocês podem fazer o seguinte. Os grandes problemas da população preta é moradia. Entendeu? Quero saber como é que vocês podem viabilizar isso que vocês estudam, que vocês pensam, não sei o quê, pro povo preto. Então, sei lá, projeto para reforma de apartamento na Coab, construção de casa, conseguir material de construção mais barato, enfim, já fui dando a letra. Falei, essa é a colaboração. Modelo de casa popular já projetada, né? É isso que eu preciso de colaboração de vocês. Aqui não, não é aqui que vocês vão resolver o problema do racismo estrutural, entendeu? Vocês têm que resolver em outro território. Mas aí não rolou. Não. Não, porque rola. Não, todo mundo correu. Teve uma vez também, cara, que chegou uma pessoa... Uma mina branca e falou assim, sabe duas coisas que eu gosto no dread? O cheiro e o piolho. Falou pra mim. Imagina isso. Faltando, eu não duvido, porque eu já vi um amigo meu com dread, uma pessoa chegar e cheirar na rua. E ele fala, que é isso que você fez agora? Não, só fui cheirar, moço. A mulher, só fui cheirar porque diz que fede esse cabelo. Pois é. Entendeu? A gente tá lidando com isso. Você não sentiu nesse dia o chão de São Paulo tremer, não? Fui eu, a resposta que eu dei. Ave Maria. O chão tremeu, porque imagine isso acontecer assim. E aí, é isso, essa galera, tem muita gente, eu acho que teve esse processo inicial... que ia muita gente com essa perspectiva, né, com esses olhares curiosos, muitos não aceitando e tentando deslegitimar a necessidade de ter um espaço como esse.
e tal. É, porque aí começa também as questões, né? Que nem no caso da literatura marginal, sempre é a mesma pergunta. Por que literatura marginal? Por que que não é só literatura? Uhum. Por que é um espaço como esse? Por que que não pode ter todo mundo integrado? Porra, não é todo mundo integrado. Nunca foi todo mundo integrado. Uhum. Mas quando a gente tenta fazer algo, aí vem todo estereótipo. Sabe o que eu chamo isso? Culpa por estar fazendo o assunto, por estar mexendo no assunto. Sim. Então, por exemplo, o Zezé de Camargo Luciano, ninguém para ele na rua e fala pra Zezé, você me deve aí 25 discos que eu comprei, você errou romântico, amando sua mulher, e agora você tá catando todas as mulheres do mundo. Sim. Então eu quero meu dinheiro de volta. Sim. Isso não existe. Não se faz, né? Não agora, se o nosso assunto é constantemente a gente tem que provar que é militante, que faz de graça, que pode vir na nossa casa fazer o que quiser. É o preço do assunto, né? Essa coisa do assunto. Isso que eu ia perguntar pra você, inclusive. Como que é ter que reagir a estereótipo o tempo todo, né? Você não poder ser delicada de vez em quando, você não poder falar do seu trabalho para ficar só combatendo responder estereótipo. Então, eu cheguei num ponto agora, para minha saúde mental, assim, e eu sei a responsabilidade que eu tenho dentro dessa mediação que acontece ali na Parelha e em outros lugares também, porque muito antes disso eu também, né, tenho uma caminhada longa aí dentro da educação. Para minha saúde mental, eu simplesmente não tem coisas que eu não volto. Então, assim, eu só começo a discutir a partir daqui, né? Então, uma coisa de repente, sei lá, vou dar uma palestra, ou ter que dar uma aula, tal, não sei o quê. Aí eu até me disponho a considerar algumas coisas e dar uns passos atrás. Mas de outra forma, eu não vou mais negociar minha, como diz Sueli Carneiro, eu não negocio minha humanidade. Eu não vou negociar a minha humanidade. Então, assim, se você quiser dialogar, venha minimamente filtrado. Minimamente filtrado, assim, material tem de sobra aí, em música, em literatura, em produção acadêmica, em artes visuais diversas, assim, diversas, assim, tem um repertório vasto para se entender como se constrói a diversidade real, né? Para se entender como se constrói a humanidade. É, e a humanidade, ela é diversa, naturalmente. Então, assim, se a pessoa não vem nesse lugar, eu falo assim, desculpa, porque tempo que eu vou gastar, a energia que eu vou gastar tendo que voltar, eu posso usar ela para mediar as relações e construir coisas com o povo preto, sabe? Que a gente ainda precisa, estamos ainda nessa caminhada e nessa trajetória de muita luta. Então, prefiro ir nesse fortalecimento e potencializar como eu puder, assim como outras pessoas me potencializam, esse processo, do que vou dar passo atrás, entendeu? Para dar passo atrás, eu cobro. Entendeu? Eu cobro, porque faz até por estudei dinheiro, muito, mas vai. Eu... estudei muito para isso, investi muito. E a gente nunca recebe também, né, Erika? É um negócio muito louco. O nosso dinheiro é dinheiro de favela, né? Não é o dinheiro de elite, né? Então, quando a gente é chamado para um espaço que um cara da elite vai, ele é pago de uma forma, a gente é pago de outro, né? Parece que a nota fiscal tem menos valor, né? Sim. Então, o cara fala, não, Ferrez, vem. É o assunto. Aí, de novo, o assunto. Não, é periferia. Então, beleza, dá um barão para ele. Né? Ah, não, aí está o escritor, que ele mora ali e tal, outra questão, já tem 10 livros publicados. Eu também tenho 10 livros publicados, mas não interessa. Não. Né? Interessa os 10 livros dele. Montar esse espaço no centro da cidade, além de ter um foco de resistência, ele transmite também essa luta sua do corpo, assim, ele é um espaço que ele, você... como que eu posso te dizer? Você emancipou seu cérebro ao ponto de falar, ó, vocês vão entrar aqui, vocês vão entrar no universo paralelo. Até pra você estar lá dentro, sabe o que eu tô dizendo? Nossa, sim. Mas tem uma coisa muito bonita que eu ouço dos relatos da galera que das pessoas que estão de mãos dadas com essa tecnologia, né? Acho que é para ele dizer uma tecnologia social. Esse pessoal que está de mãos dadas conosco, que é o seguinte... uma vez que eu sou essa pessoa que está mediando e que está espaço, ali, né? E não só eu, como outras minhas manas também, a Cícera Alves, Mariana, mas é uma casa na extensão, é casa, né? Mariana Rocha, Malu Avelar, Mayara Souza, Sandra Silva, assim, essas manas todas, nós, essas manas todas, a gente está com o corpo
em vida, né? É. Vivendo e acontecendo e dizendo, produzindo linguagem. E aí eu falo assim, é linguagem, eu falo formas de afeto, de se relacionar, de dizer como as coisas são, como acontece, da música que toca, né? Das atividades que acontecem, não sei o quê. Então, assim, inevitavelmente existe uma sinestesia total produzida por quem já habita lá, mas também por quem vai compondo isso. Porque isso diz respeito à junção de muita gente que está sintonizada, assim, ancestralmente. Essa é a coisa que está viva, está acontecendo. É uma sintonia, é, sabe? É um encontro de existências que estão ligadas dentro, numa ancestralidade, num processo de ancestralidade. É de passado, presente e futuro, sabe? E mirando, o que eu acho mais fundamental ainda, assim, é reconhecendo e pensando sobre todos os seus processos anteriores, vivendo esse presente, mirando o amanhã. Então, assim, é a própria, o próprio movimento mesmo, é a movimentação preta, como sempre houve, né, em alta rotatividade, em alta rotação. Né? Quando você passa daquele piso para lá, você se sente mais protegida? Totalmente. Total, não imaginei isso. Totalmente, é. Totalmente. Uma vez, algumas vezes eu faço uns laboratórios, assim, eu vou ver como é que tá a cidade, vou começar a andar por alguns lugares para ver, porque durante muito tempo as pessoas vinham me questionar sobre isso, hoje não mais, né? Vinham me questionar por que precisa de aparelhos, espaço de resistência, aquela coisa de ficar perguntando a necessidade disso. Eu falo, a necessidade disso é exatamente a necessidade da existência, né? Por que você tem que perguntar, não por que aparelho existe, por que ela foi necessária, por que eu precisei me organizar, né, num grupo, tipo, você precisou construir uma linguagem, precisamos construir, né, formas de estar presente no mundo. Por quê? Porque existe uma coisa aí que está em conflito, que está em cisão, que nos expulsaram. É. Né? Então, assim, vamos começar essa história do começo? Vamos tentar reorganizar. É como diria Chico Sainz, né? Porque eu me organizando posso desorganizar. É. Da lama ao caos, do caos à lama, a humanidade roubada nunca se engana. Assim. É. A gente sabe, a gente foi saqueado. Então, assim, é óbvio que a gente precisa desses territórios de fortalecimento, eu falo, fortalecimento intelectual, de luta espiritual, de afetividade, de cuidado, porque a gente quer ficar bem, quer ficar suave, entende? Entendo. Sim, porque lá a gente tem um horizonte. Você não precisa ter, você não tem uma vértice racista que está ali te colocando, te duvidando, te pondo dúvidas, te violentando no olhar, etc. Não, lá a gente fica suave. A gente consegue se ver, consegue se perceber, se reconhecer. E aí é isso. O que podemos fazer quando não precisamos pensar sobre o racismo? É. Isso é uma coisa, assim. É muito louco isso, né? Você poder ir num evento e não ter que falar sobre isso. Você poder lançar um livro e não ter que falar sobre isso. Sem negociação. Sem negociação. Gente, vocês estão no Ferrez em Construção, na TV 247. Se você não conhece a TV 247, hoje nós estamos alcançando 50 mil curtidas, 50 mil inscrições, certo? Então pega aquele dinheiro que você está gastando aí na Netflix, você está gastando... a Netflix agora está foda com esse mecanismo aí, então não vamos nem comentar, né? Mas se você está ali assinando uma revista de ultradireita, né? Uma coisa, você está gastando sua energia, seu dinheiro, vai lá, se inscreve na TV e vai sobrar muito dinheiro ainda para você, porque a inscrição da TV é mais baratinha, aí você vai poder sair com seu filho, sua filha, com seu companheiro, com a sua companheira, vai poder levar o papai e a mamãe para passear e não vai alimentar os retrógrados, os preconceituosos, os fascistas e os votações em bolsonóias, beleza? Então você tá na TV 247, nós estamos aqui com a Érica, certo? Estamos desenrolando um papo louco. E você falou de Chico Sainz, você tem que perguntar, né, mano? Malunguinha, Malungo, é o mesmo ali do Malungo do Chico Sainz? Sim, tem tudo a ver. É uma linhagem, né? Nossa linhagem, nossa história está ligada aos ritos da Jurema, da qual eu participo. Enfim, tem coisas de uma dimensão espiritual que eu não falo muito sobre isso em público, porque eu gosto de guardar minha espiritualidade para um lugar muito... Certo. Mas diz respeito a isso, sim, sem dúvida, né? Há uma construção aí de família e de... Enfim, como isso se organiza na vida, então... Tem a ver. Tudo a ver. Então vamos falar da Érica que pinta, que faz fotografia, performa, ou não é nessa ordem, qual a ordem que é, o que você gosta mais de fazer? A ordem? Olha só,
Eu nem sei qual é a ordem, porque assim, eu considero, hoje não, né? Eu sempre vi a Parede Luzia como uma grande instalação. E assim, eu acho aquilo uma grande produção, uma produção artística. O território físico, do ponto de vista de como a organização do espaço, não sei o quê, pensando nas artes em diversas camadas de profundidade, pensando nela no aspecto físico e no aspecto subjetivo do que é a construção artística, a produção artística. Então, assim, aquilo que está acontecendo ali e isso tudo que é vivido lá, né, faz parte desse projeto, né, de uma instalação, de uma obra, né, que é arte política. Então, eu gosto de fazer isso agora, nesse momento. Então, eu estou produzindo artisticamente... Para o espaço. Aquela território. O espaço inteiro, né? Exatamente. Então, aí, isso diz respeito desde as relações que são tecidas, a esse cuidado com as pessoas e com aquilo que acontece lá, com os conteúdos que circulam no território, com as imagens de trazer, né, e convidar e receber obras de diversos artistas e produções políticas de diversos militantes. Eu acho que isso é uma produção. Mas tirando essa, tem a coisa da fotografia. Fotografia é uma coisa que eu gosto muito de fazer, mas eu dei uma parada em tudo, né? Porque não consigo dar conta de tudo. Mas a fotografia é uma coisa que eu gosto muito. E escrever. Escrever também e desenho um pouco menos, mas são coisas que eu caminho. Na verdade, essa minha produção, eu sinto que ela é só um esboço, assim. Ela, sabe quando você está parada no canto ouvindo alguma coisa e rascunhando? Eu sinto que a minha produção, ela é uma coisa, ela é um rascunho. Ela está sempre no lugar de um rascunho. E aí... Não estou tirando valor disso. Eu só estou falando que ela é uma coisa que ela sai de uma necessidade de produzir linguagem. Entendi. É, Jack Kerouac produziu assim, né? E você vê o valor que tem on the road, né? Então tem muita produção sendo feita assim que é muito útil. Inclusive, se tem uma corrente literária que diz que essa produção é a boa, porque aí vem do fluxo mesmo inconsciente, muitas vezes, não vem daquela coisa de edição, de fazer de novo, né, o texto. Então valoriza mesmo, faz um livro aí pra gente logo, entendeu? Porque precisa de ter gente falando, Érica. As pessoas, a gente é acanhado na nossa produção, e aí o cara vai lá e tira uma foto de bidê de banheiro e publica, entendeu? E a gente não publica do nosso espaço, das nossas histórias. E você sabe que o sistema, né, o grande inimigo aí do povo, é o que ele faz as suas estátuas, né? Ele cria seus espaços, né? Ele dá importância à padaria, a verdadeira padaria alemã em São Paulo, né? É o verdadeiro espaço cultural da arte orgânica de São Paulo. E a gente não consegue pôr títulos, né? Sim. A gente é sempre muito humilde. Não, pode entrar, não precisa limpar o pé, não. Pois é. Né? A gente tem essa... Mas eu acho que isso é uma fase que está passando. Eu tenho visto cada vez mais a gente se posicionando dentro dessa... Né, desse legado que a gente recebe, né? Porque tem uma galera que está fazendo isso desde o primeiro navio, desde o primeiro fluxo. É. E eu acho que a gente tem aí garantido que essa nossa narrativa não se passe mais para outros lugares, né? A respeito, assim, por exemplo, como aconteceu com o carnaval, né? A patente do carnaval, a gente funda isso que se conhece como cultura brasileira, e mesmo com toda a pressão, e aí, de repente, quando isso se torna uma atividade lucrativa, isso vai para a mão de determinadas pessoas, né? Idem outras manifestações culturais, e aí tem uma coisa muito engraçada, de repente você olha... O mercado informal, uma coisa que eu observo muito o mercado informal, né? Esses que se diz mercado informal, que é a pessoa que vende lá o cachorro quente e que tá ali vendendo na rua comida e etc e tal. Isso era uma atividade econômica nossa por conta de todo um processo de exclusão e de não participação no mercado de trabalho formal. Então, a gente sempre esteve nesse lugar. E aí, a gente criou tecnologia, porque a gente cria tecnologia pra porra, né? Assim, o mundo... Ai do mundo se não fôssemos nós. Mas, enfim... essa tecnologia ali de mercantil e etc e tal. De repente... A branquitude vai de novo e cria food truck.
vê um negócio assim, é muita sacanagem, gente. E aí você vai vendo em diversas construções, né, em muitas construções, isso acontece. Esse saqueio, porque eu considero isso saqueio, essa é a memória do saqueio se atualizando constantemente. Então, assim, é o mesmo processo de saqueamento dos bens materiais e imateriais do continente africano, das Américas, e isso vai se atualizando no decorrer da historicidade. E aí, assim, isso volta para a questão que você falou, da questão da patente, né? De colocar o nome disso, nisso, né? Que a gente tem produzido e que tem vivido. Eu acho que o fato da gente estar cada vez mais potencializando e se compreendendo enquanto grupo político, né? Étnico, político, isso já é uma demarcação fundamental, porque a gente era demarcada. Nós éramos demarcados, né? Na verdade, carimbados. Hoje a gente, acho que a gente pode dizer que a gente criou chegou num ponto de criação de uma zona de proteção, né? E de fortalecimento e de frear esse avanço e essas lógicas compulsórias de engolimento das nossas narrativas, né? Das nossas construções. Então eu vejo que menos, acho que é bem menos agora. Eu lembro também de quando, eu vou parar de falar, começa a disparar. Pode tacar tudo nosso. Acabou com a faradora baixa aqui. Ótimo. Eu lembro que quando eu entrei no mestrado, né, eu tava lá, tal, não sei o quê. Aí vai aquele processo, a academia, o espaço universitário é um espaço opressor, né? Porque é opressor, porque só tem pessoas brancas, normativas e etc e tal. E tá lá meu corpo natural, vivo, muito belo, meu corpo, existindo naquele lugar. E aí, de repente, você vê aquelas carteiradas todas acadêmicas, não, porque tal, não sei o quê, porque... Aquela importância só para eles, né? Cita, não sei o quê. É o desdobramento, a branquitude se desdobrando em cima dela mesma. Elas criam os problemas, inventam as narrativas e aí depois tentam encontrar as soluções para os problemas inventados. Se você fosse branca naquele momento, tava mais fácil, Eric? Se eu fosse branca, eu teria um império agora. Eu seria o quê? Eu seria dono de metade desse país, eu acho. Na verdade, se eu fosse branca, gente... Com certeza, já muita coisa teria acontecido diferente. Porque é isso. Como diria minha amiga travesti, Erika Hilton, eles descem rolando na ladeira do privilégio. Eu até notei, essa frase é fantástica. Eles não sabem como chegaram. Essa frase, Erika Hilton, né? Hilton, travesti pesadona, lá de São Carlos, que faz essa frase, descendo, rolando na ladeira do privilégio. Eu vi que você falou essa frase na entrevista, eu falei, eu vou anotar, porque eu vou perguntar. É fantástica essa frase. Isso. E assim, fora alpinista social, né, essa coisa de... E eles têm coragem de pedir, Erika, né? A gente não pede. Eu fui agora num prêmio, que o cara pediu o trampo no meio do prêmio. Inclusive, gente, quem puder tá contratando um show, eu tô no tal, ele falou, meu irmão acabou de lançar um CD. Aí eu falei, eu vou subir, aí eu vou falar do meu povo, vou falar que deram tiro na gravando do Lula e que a gente tem que revidar, vou falar que a gente tem que pegar os ultradireitos e bater na cara deles, eu não vou ter tempo de falar do meu trampo, velho, sabe? E aí depois subiu a Conceição Evaristo, e ela falou por nós também, ela não conseguiu falar do trampo dela, né? Mas eles falam por eles mesmo, né? Pelo do quintal deles, né? Impressionante. Porque não tem... não tem... sabe, noção espacial, a coisa que a gente aprende ali na infância, a compulsoriedade da lógica da branquitude não criou essa noção de espacialidade, né? Não tem a noção de onde eu começo, onde eu termino, onde começa os sujeitos, né? A coletividade. Então, assim, tudo é o território da branquitude, né? De onde eles podem caminhar, de onde eles podem, eu falo território físico e território subjetivo, de onde pode caminhar, de onde pode tecer, de onde pode, né? Enfim, criar, construir narrativa e tal, não sei o quê. E voltando que eu ia falar, já emendando nisso, quando eu entro lá no mestrado, eu ficava olhando a galera se desdobrando, eu me sentia um pouco assim, recolhida, eu falei, porra, né, tô meio devagar, assim. E eu fui olhar os currículos de todo mundo, os currículos Lattes, que é essa ferramenta, né, acadêmica. Gente, o pessoal saiu da faculdade, da universidade, foi pra algum lugar, pra fora, e voltou, entrou no mestrado. Não bateu um prego na barra de sabão.
Eu olhei, meu currículo tem mais de 10 páginas. Eu andei a cidade inteira debatendo com professores da rede pública municipal, sabe? Fazendo formação em diversos territórios, discutindo arte, política, cultura, gênero, tal, não sei o quê, na rede de circos e escolas, em vários lugares das quebradas de São Paulo, tal, não sei o quê. Sabe, eu fiz coisa pra caramba, pra cacete. E aí, eu tô com o quê mesmo? Com questão mesmo? Falei, não, para, Érica. Para, assim, e aí é onde eu me aproprio, né, me reaproprio da minha narrativa, da minha historicidade e etc. E se constrói. Não, e eu falo assim, não, porque assim, eu não preciso de Deleuze, eu preciso de Deleuza. O sofrimento é uma escola. Eu tô mais com a Deleuza do que Deleuze. Saca? Então, assim, eu fui entendendo que é isso, a gente tem nós temos nossas narrativas, e assim, nesse momento específico, só serviu para consolidar nesse espaço, nesse campo de disputa, que é o território acadêmico, que é onde esse grau de legitimidades da branquitude atinge um nível total, né? Porque aí é fulano que fala de fulano, que se desdobra, que fala sobre fulano, que vai falando sobre fulano. E aí, quando eu falei assim, não, gente, a questão é a seguinte: quando se fala de disputa de narrativa, fala assim, ó, filho, beleza, você tem sua narrativa, a minha é essa. Não tem negociação. Não assim, tem nossa negociação. Narrativa é essa. É. E assim, assim como eu absorvi e fui tratorada pelas suas construções, que inclusive me feriram e me violentaram fisicamente, né, que nos violentam até hoje, assim como eu fui obrigado a engolir isso, agora você vai ter que engolir essa. É. Assim, não, sem negociação, sem negociação. Poucas ideias. Poucas ideias, né? Para mim é muito simples. Eu dou um exemplo para você, eu sei que já foi no seu espaço, a Cidinha da Silva. Sim. Dentro da minha ONG tem uma sala inteira dedicada à Cidinha da Silva, de multiuso. Todas as crianças usam essa mesma sala da Cidinha da Silva em homenagem a ela. E quando eu falo que é homenagem a ela, as pessoas, nossa, ela morreu quando? Não, ela tá viva, é uma escritora negra importantíssima, é formada em muita coisa, fez pós nos Estados Unidos, e aí não vai para os eventos literários. Uhum. Não chama a Cidinha da Silva para os eventos todos que ela tinha que estar. Uhum. E aí você encontra uma mulher de 25 anos, que acabou de se formar na faculdade, ela não vai ser nem escritora, só que ela é editora. Ela entra para editar o livro da Cidinha, o meu, os outros livros. Então, essa coisa da ladeira do privilégio, isso é muito louco. Que aí uma menina dessa, quando ela te tromba, ela tem 25 anos, ela fala, Ferrez, esse Deus Famo Sal, o final não gostei, é muito negativo. Eu falei, então, você tem a oportunidade de escrever um livro de 400 páginas e mudar o final. Sim. Né? Sim. Faz o seu. Porque se tem um editor só para opinar, né? Um editor só para dar. Não é para editar, porque ele não vai se deleitar sobre a obra. Uhum. Porque não tem essa capacidade também, Eric. Sim. Não tem a vivência que você tem, né? Mas se você não fizer o seu próprio espaço, sabe quando você vai assumir um espaço desse? Nunca, porque nós não vamos assumir esse espaço. Exatamente, né? Exatamente. E isso tão nocivo, porque além disso tudo, né, você vê que eles que estão a todo momento ali tomando conta dos meios e mediando ainda como a nossa produção pode escoar. Dando aval e avaliando quem vai passar quem ou quem não passar, vai passar. Controlando a história. Controlando, exatamente. Porque ainda assim, mesmo agora, mesmo, enfim, que haja, que a gente vê que tem alguns afrescos aí, algumas coisas acontecendo, ainda tudo está no monopólio da branquitude, e aí você tem uma branquitude ultra-reacionária, que são os bolsomitos e esses da vida aí, e aí você tem um outro também, que são os abolicionistas, reatualizados, entendeu? Só que aí tem um delay histórico, que aí faz parte da coisa que eu tinha falado anteriormente. Eles têm um problema de enxergar o mundo, né? Além do próprio umbigo. Eles são abolicionistas, só que eles perderam o tempo da história, porque abolicionista só funcionava para senzala. A gente é quilombo. Então, quilombo não precisa de abolicionista. Então, a gente conversa olhos nos olhos. Estamos, né, o quilombo é uma sociedade, uma tecnologia social independente, autônoma e altamente sofisticada nos seus processos de construção de sociabilidade, etc e tal. Então, assim, nós temos essa tecnologia quilombo. E aí eu estou falando de Aparelho Luzia, mas eu estou falando dos quilombos que estão construídos nessa cidade, nesse país, quilombos que estão nas zonas rurais, os quilombos que descendem dos palmares, que é a nossa nosso único governo, né, até hoje,
legítimo, e os quilombos, esses quilombos que são centros culturais, grupos coletivos, grupos da quebrada e tal, não sei o quê, e isso que são redes verdadeiras de fortalecimento. E que tem público, e que por isso que as pessoas vão lá querer o público, entendeu? Você leva os seus ali no meu, e eu pego meus 4 arquitetos e levo no seu, né? Não, normal, a gente vai ficar com nossas 400 pessoas aqui, você fica com seus 4 arquitetos tristes tomando Rivotril aí. Sim. Né? Agora, sabe uma coisa que eles podem fazer que eu acho bacana? Uma vez que eles detêm os meios, como é que esses meios podem ser viabilizados, se eles querem realmente produzir práticas antirracistas, porque eu ando um pouco cansado da coisa, estou em desconstrução, estou, né, num processo de desconstrução do machismo, da transfobia, tal, não sei o quê. Então, querido, vamos pensar o seguinte, a gente já falou bastante sobre. Então, assim, eu quero prática. Prática desconstrutiva. O que, que é prática desconstrutiva? O que, que você fez hoje para desconstruir o seu racismo? Né? Quais os projetos, né, que você tem acesso, que você articula, que você organiza, que você tem colocado pessoas pretas, travestis, etc., nação, redistribuindo uma economia que é represada dentro só com seus iguais? Quando você, em que momento você olha para a sua roda de amigos, para o sítio que você frequenta, ou para a universidade que você está, ou para os escritórios que você trabalha, etc., para a televisão que você está, para a editora, etc., tal, e você começa a contar quantas pessoas pretas tem aqui. Você tem que contar. É simples, é uma questão matemática. Não precisa de muita inteligência. Não precisa. Não precisa, é só juntar tico e teco, assim. Quantas pessoas pretas? Se não tenho aqui o número pífio que o IBGE diz, o território é um território racista. E, assim, e se a pessoa não faz nada sobre isso, ela é também. Então, assim, é isso que a gente fala em termos de racismo estrutural e institucional. Não é racismo só chamar a pessoa de macaco, cabelo duro. Sabe, eu quero saber disso que realmente faz com que você, que se diz aliado, né, eu quero saber em que momento você está realmente, né, fazendo uma praticando algo que seja transformador. E uma das questões é essa, é gerar economia para as pessoas pretas, né, que foram dentro desse processo todo de eliminação por conta, né, de silenciamento, a questão do acesso à economia, né, a uma economia saudável, nos é muito caro ainda, literalmente muito caro. Como diria o Saloma, aos economistas e os que economizam, que somos nós. Então, assim, é importante que eles saibam disso. É importante que eles saibam falar assim, começar a fazer isso, redistribuir, entendeu? Não é você me falando, estando do meu lado. Eu não vou para debate em faculdade, eu não vou mesmo. O cara fala, gente, tem uma faculdade aqui, ele paga a viagem e tal. Não, você vai para debate para faculdade para ficar falando a mesma coisa que eu falei 20 anos atrás. Sim. O cara vai te perguntar o que, que é literatura marginal, o que, que é o povo da periferia, o que, que é. Meu filho, sai para a rua. Tem coisa que não atualiza, né? Não atualiza, só a gente que fica lutando. Ó, a Michele e a Mamberu falou: adoro o barulho das pulseiras. Ela falou, ó. A Elizabeth Novi, Lúcia. Aí ela pôs assim: Lúcia e Luzia significam luz. Né? Sim. O Jerônimo José Matos, parabéns, Érica, além de muito lúcida, é muito linda. Cê é louco, ó o Jerônimo. Olha os crush tá aí, cantando, gente, ó. Tô solteira. Ó o Jerônimo. Se inscrever no canal é de graça, o cara falou aqui, porque eu falei, pô, gente, se inscreve no canal, você tem que pagar e pá, pá, pá. Não, se inscrever é de graça. Você querer ser um assinante do canal, colaborar com a missão do canal, aí é uma opção sua. Embora eu tô que nem os pastores evangélicos, eu demonizo a sua vida se você não se inscrever no canal. Eu amaldiçoo você, meu querido. Você vai acordar de manhã com a bandeira de ultradireita nazista, certo? Do seu lado. Cuidado. Ui. Beleza? A Rosalina Aparecida da Silva, amo ouvir gente inteligente, povo preto resistente e a luta. Ó, a Sé. Não, isso só tem, ó, mulher. A Glória W. Rocha, prazer em conhecê-la, Érica Malunguinha. Aí o Danique falou, fantástica entrevista, eu nunca tinha ouvido essas explicações. Olha como é importante. Então eu sei que tem uma menina que ela me escreve sempre, que ela fala que fica ouvindo o programa enquanto ela varre a casa. Sim. Entendeu? Um abraço para vocês. Todo programa eu tô mandando um abraço para ela. Né? Todo programa eu tô mandando um abraço para você, porque ela foi muito querida. Ela falou, Fé, eu tô aqui no barraco, eu tô varrendo a minha casa, eu escuto o programa todinho. Que o programa é bem falado.
Bom, você está na TV 247, bom, a gente está falando com a Érica aqui, a gente falou de muita coisa, essa coisa da DC, do privilégio e tal. Agora eu queria te perguntar uma coisa que eu escrevi, a primeira pergunta que eu criei em casa, eu falei, eu vou perguntar isso para ela, né? Até onde você faz o assunto ou você é o assunto? Nossa. Olha, Ferrez, eu acredito que não há dissociação. Realmente, quando a gente habita em nós mesmas, é inevitável que essas duas coisas, né, ser o assunto ou fazer o assunto, se tornem uma coisa só. Porque é isso, eu estou presente dentro de mim. Eu estou presente, obviamente, com isso que eu, que eu escolhi para, né, e assumir para me compor. E estou presente também com aquilo que achavam que iriam me eliminar e que tentaram, me colocar de forma pejorativa. Então, assim, eu faço parte de tudo isso. Eu sou tudo isso. Eu sou tudo isso. Então, acho que é isso, essa coisa de estar coerente dentro de si, né? Saber aonde se estende, até onde se estende seus braços, até onde ou como transita seu pensamento, ou como você tem uma coerência mesmo, né? E saúde para pensar sobre si, mas também pensar sobre a coletividade. Acho que essas coisas estão muito juntas. Eu acho que eu sou um assunto também, mas eu acho que eu faço assunto também, assim. Mas é isso, eu faço o que é isso, que me diz respeito, que diz respeito à minha existência, assim, Porque a ser eu vejo muito comigo. assim também que você utiliza o seu corpo, a sua vivência, como uma arma. Geralmente o corpo ele sofre, né, a opressão. Você resolveu falar, não, esse corpo aqui vai ser uma automática, uma AK-47 mirada para sua opressão. Sabe aquela resistência? Sim. Porque tem muito amigo meu que fala assim: pô, mano, eu tava passando em tal lugar, aí tinha um travesti no meio da rua, o cara passou e jogou um extintor no travesti, o cara agrediu o outro travesti. E a postura de estar ali vitimizado, né, de você estar numa posição que o outro olha e te vê como vítima. E eu percebo que vocês que estão vindo agora, a nova geração, né, nós todos, a gente está vindo transformando numa arma. Tipo, você acha que a bombeta é criminalizada? Então a bombeta vai ser a respiração, sabe? Você acha que a gíria é uma coisa que eu tenho que esconder? Não, é a gíria que a gente vai vender, né, e a gente vai trazer. E eu vejo também na sua expressão corporal, no jeito que você falou, toda vez que você fala do aparelho, seu olho brilha, que você fala da mudança, você é apaixonada pelo assunto, né, que você vive e que você constrói. Você já se enxergou, eu vou fazer outra pergunta, você já se enxergou em outra posição, tipo, num trabalho que pagasse bem mais, que você tivesse que acordar 6 horas da manhã, voltasse de social para casa, sabe? Você já conseguiu se imaginar, você falou, não, eu vou parar, é porque tem um sofrimento também, tem todo, né, tem todo aquele peso que a gente carrega, até dos nossos irmãos e irmãs que cobram muita gente, né? Porque você é uma mulher forte, então a pessoa te vê também como forte, né, Eric? Eu sei o que é isso. Ser visto como forte é foda. Então você já se imaginou também falar: vou largar tudo isso aí, que é o grito de todo trabalhador, toda trabalhadora no Brasil, vou largar tudo uma hora e sumo. Você já se imaginou também nessa posição? Não consigo, Não. Ferrez, porque o que me move cotidianamente, todos os dias, sempre falo isso, né? Não adianta a gente ter feito algum trânsito social e cultural, não adiantou ter ido para a universidade, de ter construído todas essas narrativas e etc e tal, porque mesmo quando eu faço esse deslocamento, quando eu vou visitar minha mãe, de repente eu sei que, sabe, meu primo levou um tiro na boca, saca? Então, assim, aí, sabe, tá ali a gente discutindo várias coisas. Você tem uma mana que tá ali entrando no mercado de trabalho, numa coisa que ela sempre queria de arte e tal, não sei o quê. Aí, de repente, o irmão dela é tragado pelo rio Tietê nas últimas chuvas. Saca? E assim, isso na verdade não é tragado pelo rio Tietê, isso não é um acidente, isso é um crime premeditado É um pelo crime, Estado. crime. Então, assim, saca? Não tem como, assim, não tem como descansar. E assim, isso não me traz. Isso não me traz padecimento no sentido de, assim, eu sou muito atrelada a todas essas
essas violências e outros sofrimentos, mas isso não me destrói. Isso, na verdade, me vetoriza a permanecer e a continuar. Então, assim, eu já falei isso outras vezes e repito, assim, eu sou muito apaixonado pela felicidade. Eu quero prazer, eu gosto de prazer, sou movido a prazeres. Então, enquanto tiver pessoas, nossos irmãos e irmãs ainda estarem negociando drasticamente o seu prazer, a sobreviver, assim, eu não consigo descansar. Então, assim, precisa que todo mundo esteja nesse lugar, sabe? Nessa possibilidade de lugar de vida, ter vida. Não dá pra gente ficar ainda hoje pleiteando a sobrevivência, sabe? É muito incipiente isso. Então, eu tenho que em mim está, né, tentar articular, assim como em outras manas diversas que estão produzindo lutas aí, manos, diversas em diversos segmentos dentro da arte, da academia, tal, não sei o quê. A gente temos uma missão, né? Temos missões. E a missão é exatamente fazer esse deslocamento socioeconômico e etc. E poder para o povo preto. É isso. A nossa discussão e a nossa luta é para o poder. E não é poder como uma máquina destrutiva que foi utilizada em toda a historicidade pela branquitude. Aquele poder que produz uma força bélica, que além de bélica também uma força intelectual e etc., que destrói e saqueia a África, que destrói e saqueia as Américas. É um outro poder, né? É um poder para a existência, para existir, para ter possibilidade de negociação dentro de um campo de disputa que já está demarcado aí. Então, se existe a demarcação desses lugares de disputa, a gente precisa de poder para conseguir disputar, para conseguir, enfim, acho que é por aí, assim. Então, Érica, acho que não tem fuga, né? Não tem, eu queria te agradecer muito. Você é muito fofa e perigosa. Então, tomem cuidado com a Érica, certo? Tomem cuidado. Porque ela é muito perigosa. Ela é fofa, mas ela é perigosa. Né? Esse país, ele não tem noção da importância que tem as pessoas e da força que tem as pessoas, que, do jeito que ela é artística, militante. Não é pouca coisa, não. Eu queria ler um trecho de um livro aqui. Durante uma semana, Lindsay ficou manjando a casa do seu assassino. Ela estava fazendo exatamente o que ele fazia com todas as outras meninas. Dentro da sua casa, verde, o Sr. Harvey olhava para fora. Ele a via olhando para ele e começou a ficar inquieto. Agora já fazia quase um ano que ele a matou. Mas o Salmão continuava decidido a pegá-lo. Esse é um pequeno trecho de Uma Vida Interrompida, da Alice Sebold. Esse livro aqui, foi feito um filme com ele, né? E eu assisti o filme e fiquei muito emocionado, que é a história de uma menina que é assassinada no começo do filme. E essa menina começa a contar a vida dela, ela começa a contar o que ela passou, como foi a forma que ela foi assassinada e como ela está voltando para tentar acompanhar a vida daquele assassino. Então é um livro muito emocionante, é um livro que prova e mostra a falta que um ente querido faz, a falta que uma pessoa amada faz. E é um livro que eu acho muito importante. A Alice Sebold só podia ser uma grande escritora mesmo. Já vendeu mais de 100 milhões de livros. Wow. Entendeu? Eu recomendo o livro porque a vida humana, ultimamente, ela está em desgaste, ela está em desuso, ela está em desimportância. Então, esse livro aqui é um livro que traz essa importância, que faz você lembrar que a vida do outro é necessária, sendo ele de outra religião, sendo ele de outra etnia, sendo ele com outra opção sexual, ou sendo ele principalmente de outro partido, tá bom? Então vamos se unir, porque é que nem a gente fala na favela, a gente às vezes cai, mas cai trocando, beleza? Obrigado, Érica, foi um prazer ter você aqui. TV 247, a gente volta na quinta-feira, e foi rápido porque foi bom. Muito rápido, né? Gente. Tamo junto, é nóis. O portal Brasil 247 está iniciando agora uma campanha de assinaturas solidárias. Num momento como esse, de avanço do conservadorismo, do discurso de ódio e de intolerância em toda a mídia, é mais do que importante fortalecer os meios democráticos e que dão voz aos movimentos sociais. Por isso, eu apoio essa campanha do Brasil 247.